Olha a forca, ó. Essa forca aí faz ficar balançando na frente, faz ficar vibrando, fazendo barulho. Sem rolamento, gente. Olha lá, ó. Vou dar uma limpeza aqui, ó. Não sei se vai dar pra vocês verem, mas se olhar bem direitinho, dá pra ver a forca lá, ó. Ó. A folga é mínima, mas dá uma diferença grande. Vou fazer a instalação aqui. Aqui já tá pronto. Ó, nada de forga. Tô balançando aqui, ó lá. Nada.